E aí, pessoal, tudo bem? Meu nome é André e vai começar mais um Viva News. E para ficar antenado com notícias diárias sobre o que está rolando no mundo dos games, não se esqueça de se inscrever no canal, deixe seu like e ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Pessoal, o inconfundível RPG de ação inspirado em Dark Souls do desenvolvedor Cold Symmetric chegará ao PC, Xbox One e PlayStation 4 em 18 de agosto e há um novo trailer apropriadamente sombrio para comemorar a notícia, que eu vou deixar na descrição desse vídeo. Mortal Shell se desdobra em um mundo impressionante, ainda que um tanto familiar e destruído, repleto de toda a arquitetura medieval maravilhosamente abandonada e uma expressão gótica de fantasia que os fãs de Soul poderiam esperar em sua busca por um lar longe de casa. Entre toda essa dilapidação atmosférica, uma legião de adversários purulentos o aguarda, e a Cold Symmetric promete proporcionar encontros desafiadores de combates focados no corpo a corpo que exigem consciência, precisão e instintos superiores. Galera, a parte mais notável de Mortal Shell é que o resto dos guerreiros derrotados podem ser despertados e ocupados. Eles servem essencialmente como classes sutilmente distintas que os jogadores podem adotar à vontade, cada um com suas próprias forças e fraquezas. A Cold Symmetric descreveu anteriormente Mortal Shell como uma experiência intransigente de Souls através de um jogo compacto para o jogador, sugerindo cerca de 15 a 20 horas de tempo de jogo. E o feedback do seu recente beta parece ter sido amplamente positivo. Para aqueles que procuram outra dança desolada com esquecimento, poderão entrar no mundo de pesadelo de Mortal Shell no Xbox One, PlayStation 4 e PC através da Epic Games Store em 18 de agosto. E vocês estão prontos para entrar no mundo de Mortal Shell? Comente, deixe a sua opinião, não se esqueça de se inscrever no canal, deixe seu like e ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Então é isso aí, pessoal, mais um Viva News vai ficando por aqui. Um grande abraço a todos e até a próxima.